Fala, meu povo do canal, muito boa tarde a todos. É boa tarde, né? São 14 horas e 20 minutos. Hoje é dia 23 de setembro. Estamos indo pro QTH, pessoal. Vamos de folga, hein? É, vamos pro QTH de folga. Bora lá, pessoal? Vem comigo? Então vamos que vamos. Posto para a gente abastecer. Abastecer o veículo aqui para a gente poder chegar em Sorocaba City. Posto aqui pra gente colocar um combustível, né? Vamos pôr um combustível aqui. Bora lá, pessoal. Vamos que vamos. Segunda-feira, né, meu povo? É, segunda-feira. Bora pra casa de folga. Pegar uma folguinha aí, depois a gente dá continuidade aí na viagem. Bora que bora, vem comigo. Pessoal, lembra quando eu falei que provavelmente ia fechar aqui a rotatória? Porque tava fazendo uma lá embaixo? Ó, fecharam aqui, ó. É, fecharam a rotatória mesmo. Lembra que eu falei pra vocês? Falei, ó, fizeram uma rotatória lá embaixo. Provavelmente eles vão fechar essa daqui, ó. E fecharam mesmo. Tava demorando pra fazer uma rotatória nova, que aquela lá tava ruim demais. Aquela lá
horário de pico ali, ninguém conseguia fazer o cruzamento da pista. Ninguém conseguia fazer o cruzamento de pista porque o pessoal não deixava. E era muito acidente nessa rotatória aqui. Fizeram um recapeamento aqui, ó. Ficou show de bola, hein? É, recapeamento ficou chique, bacanizado.
caminhão ficou na garagem, pessoal, mas ninguém vai viajar com ele não. Só vão carregar ele pra mim, só não sei quando. Só não sei que dia que vai ficar pronta a carga dele, mas alguém vai carregar esse caminhão aí. Não sei pra onde também, tá? Então, estamos indo pra casa pegar aquele descanso. Estamos na Dom Gabriel Paulino Bueno Couto, KM77, sentido Itu, né? Direcionado indicado a Sorocaba, QTH do Sossego. Município Itu Cabreúva.
lado esquerdo. Corrigindo a data aí, eu falei que era dia 23, né? Não, hoje é 24. É. Eu tô meio perdido no tempo aí, né? Hoje é dia 24. 24 de setembro de 2024, né? Eu falei que era 23, segunda, não, é 24 de setembro de 2024, terça-feira. É. Estamos indo pro QTH do Sossego. Certinho, pessoal? Corrigindo aí, então. 24, tá? Chegando aqui, ó, na cidade de Itu, saída 102, estrada do Parque Cabreúva e retorno KM101 da Dom Gabriel Paulino Bueno Couto, SP300. Em Itu. Itu é a cidade dos gigantes, né? Não sei por que inventaram isso. Abafado hoje aqui, hein?
plaquinha zero aí, ó. Estamos passando por dentro da cidade de Itu. Cegonha veio trazer carro aqui, ó, e duas numa vez só. Thank you.
Portal da saída de Itu, pessoal. São dois portais. Tem o portal da entrada e o portal da saída. Tenda atacado aqui do lado esquerdo na saída de Itu. Castelo Branco, Sorocaba, São Paulo, saída para as direita. Encerrando esse vídeo por aqui. Agradecendo a todos do canal. Muito obrigado pela atenção. E até o próximo vídeo, pessoal.